Olá, galera! Sejam bem-vindos a mais um spoiler. E hoje é dia de falar de Disney, claro, aproveitando a visita do nosso gerente de marketing à Expo Disney 2017. Então vamos lá, solta a vinheta! Que isso, produção? Não, sacanagem isso aí, né? Fala sério. Primeiro vocês roubam o meu canal na sexta-feira pra falar da Expo. Agora é isso? Ah não, assim não tá. O que tá acontecendo? Roda a vinheta, vamos lá! Não é, é que o editor ele ficou lá em São Paulo e aí ele não deu pra trazer ele. Que sacanagem. Gente, não, fala sério, vai, vamos falar sério, vai, roda a vinheta. Roda a vinheta! E aí, apaixonado por esporte, tudo 10? Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do DLC e Cartoon. Olá galera, sejam bem-vindos a mais um spoiler. E falar sobre variedades é tudo que mulher gosta, né? Pesquisando um pouco sobre o que eu poderia falar no spoiler de hoje, acabei sendo arremessado para minha infância, onde lembrei de como era gostoso alugar as famosas VHF não. E passar o final de semana mergulhado no mundo da fantasia, às vezes em casa, às vezes na casa de meus avós. Como eu amava isso! Técnicas e efeitos especiais à parte, temos que agradecer de primeira mão a Disney por trazer em nossa infância e em nossa vida adulta também momentos que nos permitem sair do caos do mundo e ter esperança que exista um final feliz sempre. Muito obrigado, Walt Disney! E vamos começar com um jogo rápido. Falando em Walt Disney, a nossa primeira curiosidade é que o nome do filme Wall-E veio da redução do nome Walter Elias Disney, o nome completo do cofundador da Disney. E outra curiosidade que eu não fazia ideia é que a personagem Eve de Wall-E teve uma parte desenhada pelo mesmo designer do iPod e do iPhone. E ainda falando dele, Walt Disney disse que a sua cena favorita de animação é a hora em que a Cinderela se transforma em princesa. A Aurora, de A Bela Adormecida, é a princesa com o menor número de falas e cenas em um filme da Disney. Coitada, né? Pegou poucas falas. Mas só o fato dela ser uma princesa, né? Não vamos reclamar não, vai Aurora. Dumbo é o único personagem que nunca falou em um filme da Disney. Aí, tá vendo, Aurora? Realmente você não tá podendo reclamar não, hein? E por falar em princesa, para a equipe conseguir aquele tom de pele da Branca de Neve e que ficasse natural, eles usaram maquiagem de verdade nas células de animação. Durante a produção dos filmes A Branca de Neve e os Sete Anões e Bambi, construíram um pequeno zoológico nos fundos dos estúdios para que os animais servissem de referência para os animadores. Acreditem ou não, Piratas do Caribe no Fim do Mundo foi estimado como o filme mais caro já produzido, e o segundo lugar ficou com Enrolados. As musas de Hércules eram para ser dubladas pelas Spice Girls. Vocês conseguem imaginar como que seria? Scar é o leão que Hércules mata em uma de suas disputas e depois usa como um troféu. What do you mean? What's the point? You want to go to Olympus, don't you? Yeah, but this stuff doesn't seem to be getting me anywhere. Em Rei Leão, a famosa música Can You Feel the Love Tonight era, na verdade, para ser interpretada por Timão e Pumba. Vocês imaginam que hilário que seria os dois cantando essa música? Para fechar, Sid, o vilão do primeiro Toy Story, faz uma participação como um lixeiro em Toy Story 3. Algumas curiosidades específicas de alguns clássicos da Disney, começando com A Bela e a Fera.
A Bela é a única princesa da Disney com olhos castanhos. A Bela e a Fera foi a primeira animação da história a concorrer na categoria de melhor filme no Oscar. Aquela mecha de cabelo que cai constantemente no rosto de Bela é proposital. Olha que interessante. Os produtores queriam mostrar que a personagem, mesmo sendo uma princesa, não é perfeita. Segundo o animador responsável, a fera é uma mistura de 7 bichos diferentes, dentre eles, partes de seres humanos, ursos e lobos. Mas vamos lá, ó. A juba é de leão, a barba e a cabeça é de búfalo, a sobrancelha é de gorila, os olhos de humano, as presas de javali e o corpo é de urso e as pernas e caudas de lobo. Agora vamos falar da Pequena Sereia. Ariel é a única princesa da Disney a ter um filho, e o seu nome é Melody. Uma cena deletada de A Pequena Sereia mostrava que a Úrsula seria a irmã de Triton e tia de Ariel. E realmente, eu sempre senti algum parentesco ali entre as duas. Acho que é essa magia da Disney, né, que faz a gente sentir, mesmo que não apareça, parece que existe alguma coisa ali no meio, né? Muito interessante. Agora uma coisa bem louca. Sigam o raciocínio. Ariel é a filha de Triton, que por sua vez é filho de Poseidon. Poseidon é irmão de Zeus, que é o pai de Hércules. O que significa que Ariel e Hércules são parentes. Meu Deus. Eu tô parecendo aquele meme da Nazaré fazendo cálculo, sabe? Assim, no ar, assim, ó. Agora vamos falar de Frozen, que inclusive está entre os 10 filmes de maior bilheteria mundial, como eu já disse em nosso primeiro spoiler. E também foi o primeiro filme da Disney a ser dirigido por uma mulher, a Jennifer Lee. E vamos a mais algumas curiosidades. A Anna de Frozen é a primeira princesa da Disney a fazer um dueto com uma vilã. E falando em vilã, Elsa seria realmente a vilã de Frozen. Mas a canção Let It Go como tema agradou tanto os produtores que eles mudaram a história. Olha, só uma pausa, vamos abrir um parênteses. A gente descobriu aqui, né, que a Ariel, ela é prima de segundo grau de quem mesmo? Do Hércules. Do Hércules, tá? Só pra, a gente fez um triângulo aqui, tá? Mas é isso mesmo, ela é prima de segundo grau do Hércules. Aqui, ó, tá aqui no papel, ó. Obrigado, produção. Elsa tem 21 anos e é a única princesa que não é uma adolescente. Já a Branca de Neve é a mais jovem do grupo, com 14 anos. Isso é bem interessante porque mostra um pouco a questão, né, dessa visão social, não é mesmo? A visão que tínhamos quando Branca de Neve foi produzida, em comparação com a história recente de Frozen, dá pra ver como que as coisas mudaram. E pra fechar Frozen, Hans é o vilão mais jovem da Disney, com apenas 23 anos. E essa foi a primeira parte do especial Disney, que continua na semana que vem, onde eu vou estar trazendo para vocês algumas teorias que ligam uma história na outra nesse universo Disney. Mas eu queria falar para você que tem uma outra questão muito interessante, é uma pergunta. O que você acha que o filme O Chamado tem a ver com o filme da Disney? Pam, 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 pam. Bom, eu só vou contar isso lá no blog, então acessa lá, blog.bvci.com.br, que você vai descobrir o que tem a ver um filme da Disney com o filme O Chamado. E agora vamos para a nossa agenda spoiler. Deixa eu pegar aqui minha colinha. Bom, para combinar com o tema, né, da Disney, então eu separei só filmes de desenho para a garotada e para os adultos também. Então vamos lá. Na sexta-feira, na Fox, às 21h, tem Madagascar. No Space, às 20h40, a gente tem A Montanha Enfeitiçada. Esse filme, A Montanha Enfeitiçada, vale a pena ver porque é muito legal. No sábado, na Space, às 20h15, A Lenda do Tesouro Perdido, Livro dos Segredos. Na FX, às 19h50, Van Helsing, O Caçador de Monstros. E na HBO Plus, às 20 horas, Harry Potter e a Ordem da Fênix. E no domingo, na Fox, às 21 horas, tem Homem-Aranha 3
E lembrando também que o especial desse mês na Crackle também é Homem-Aranha. Então tem duas opções para você conferir. É isso, galera. O spoiler vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E não perca a continuação do especial Disney na semana que vem. Sigam a gente no blog, blog.bvci.com.br e nas redes sociais, bvci.tvacabo. E lembrando, se inscreva em nosso canal no YouTube, porque lá o vídeo sempre sai primeiro. É isso, beijão e até sexta que vem!